Olá, bem-vindo. Parabéns. Desculpa o atraso. Está bem. Trouxe aqui um presente. És um querido. Podes parar ali que já abro. Ainda não chegou mais ninguém? Não. És o primeiro. Eu vinha super nervoso que ia chegar cá, já ia estar super atrasado, afinal o resto do pessoal. Pessoal? Disseste que ias convidar imensa gente, umas pessoas lá da escola e uns amigos teus. Sim, mas eu mudei de ideias e decidi convidar só os amigos mais chegados. Fixe. Queres sentar? Ah, sim, pode ser. Orientaste isto sozinha? Sim, mas não deu muito trabalho. Quer ver alguma coisa? Não, deixa estar que já me sirvo. Não, eu posso servir. Não, a sério, não é preciso. Deixa estar que eu vou lá. Não, eu abro. Serve-te alguma coisa se quiseres. Olá, parabéns! Olá! Desculpa o atraso, demorei algum tempo a cantar. Não tem mal. Pensei que não viesses. És sempre cortes de serviço. Palma para ti. Obrigada. Podes pôr ali que eu já abro. Olha quem é ele, pá. Já não te vê há imenso tempo. Cá um abraço, é. Calma contigo. Anda cá, mano. E calma. Não vou fiz digo. Pelo amor de Deus. Oh, menino, sentem-se lá. Estava com medo que viesse imensa gente, mas afinal... Para que é que eu abro a boca? Deixa estar que eu vou lá. Não. Fica aí à vontade, eu vou abrir. Olá. Feliz aniversário. Olá. Parabéns. Olá. Não estava à espera que viesses. Ainda para mais acompanhada. Entrem. Quem é a miúda? Queres saber quem eu sou? Por que não me perguntas diretamente a mim? Toda a razão, peço desculpa. Vocês fizeram as pazes? Não. E então? Mudaste ideias? Mudei de ideias? Maria, se calhar é melhor fazer as apresentações. Malta é a Roxana é o Guilherme, o Pedro e a Matilde que faz anos hoje. Sentem-se, fiquem à vontade. Não vem mais ninguém? Não sei porquê. Quantas pessoas convidaste? Não muitas. Pensei que não viesses. Sim, não podia. Então porquê que vieste? Porque eu a convenci. Maria, quem é que é a miúda? Pedro, certo? Eu posso responder por mim própria. Como a Maria disse,
Chamo-me Roxana. Os meus amigos também me tratam por Roxy. Mas tu, podes-me tratar por Roxana. A Maria trabalha já há algum tempo em minha casa, com a minha preceptora. Mas já é mais que isso. Preceptora? Babysitter. Se quisermos usar esse termo redutor. Olha, da minha parte, peço imensa desculpa aparecer na tua festa sem ser convidada. Mas achei que tu e a Maria... Roxy. São amigas. E os amigos devem estar presentes nestas ocasiões. Não queria mesmo que, por minha causa, a Maria não pudesse estar presente. Ah, e por falar em presente... Toma, é para ti. Não abra já. Então, se calhar, apanho ali ao pé dos outros. Então, e no álcool? Eu tenho, queres? O que foi? Esta festa está a precisar de ânimo. Eu vou ligar ao meu irmão, ele salva antes de certeza. Para quê? Confia em mim. Isso é tudo germofobia ou estás mascarado de soldador? Já diz o povo. Cautela e caldos de galinha nunca fizeram mal a ninguém. Também diz que pela boca morre o peixe. Já falei com o meu irmão, ele aqui um bocado está aqui e nós estamos orientados. Mas ele vem aqui? Sim, ele está aqui numa festa aqui ao lado, ele diz que passa por aqui. Entretanto, o que é que fazemos? Não trazes copo para mim? Porquê que não abrimos os presentes? Se calhar a Matilde quer esperar pelo resto dos convidados. A Matilde se calhar querem-te abrir os presentes. Ótima ideia. Bem, não fui o primeiro a chegar, mas acho que faria todo o sentido se começassem por abrir o meu. Obrigada, Rita. Tu estás a gozar comigo, certo? O que foi? Está sempre jeito de ter uns quantos à mão. Vê lá, mas esse não tem um filme a zerga tua pelos olhos. São testes novos, mais fiáveis. Se existissem testes rápidos para a estupidez, tu estavas positivo todos os dias. Todavia parece uma atitude prudente e sensata. Bem, abrem então o meu, tendo em conta que a fasquia já está tão baixa, já não tenho nada a temer. Obrigada. Fisiocreme. Vocês hoje tiraram o dia para me chatear, é que só pode. Os chocolates são para adoçar a boca. E o cremezinho é para recuperares mais rápido. Eu mais rápido recupero de entorse do que do trauma que vocês me estão a causar no dia do meu aniversário. Não foram muito inteligentes, mas até foram atenciosos. E tu, com este presentinho da avó, o que é que me compraste? Foi um postalzinho? Ou é dinheiro para depois comprar o que eu quiser? Espera. Não abra já. Meu Deus! O que foi? Estou positiva! Estás positiva? Estou a gozar! Deu negativo! Ai, que esta miúda mata-me do coração. Primeiro estranha-se, depois entranha-se. Olha, segura lá o coração que o meu irmão já chegou. Roxy, tu és má. Não sou nada. Porquê é que não dás o teu presente à Matilde? Porquê é que tu não ficas sossegadinha aí no teu canto e deixas os mais velhos em paz? Mas o que é que afinal tu me compraste? Eu não te comprei nada. O que é isso? Vodka com sumo de laranja. Curtia do meu irmão. Isto não parece muito boa ideia. Pois, nem a mim. Bora lá, pá, viva um bocado. Vais fazer um brinde. Matilde, feliz aniversário. Que a vida te sorria sempre. E connosco, ao teu lado. Bora lá, para não deixar pendurado. Espera.
Porra, que isto é forte! Está desinfetado as entranhas. Roxy, bebe o teu sumo e não te ponhas com ideias, ok? Não te preocupes. Eu não sou nenhuma irresponsável. Bem, vamos jogar alguma coisa? Eu nunca, mas será assim? Pode ser. Então bora, para começar assim com uma fácil... eu nunca bebi álcool na vida. Eu nunca apanhei Covid. Ai, meu Deus! Eu nunca nadei no mar. Eu nunca insultei um amigo. Eu nunca cometi uma injustiça. Eu nunca estive apaixonado por alguém aqui presente. E lá, tenham cuidado, meninas. Não estou só meninas nessa sala, bebê. Puto, muito fino, Zé. Eu nunca fui demasiado orgulhosa para pedir perdão a uma amiga. Eu nunca senti falta de uma amiga. Eu nunca guardei um segredo. Eu nunca fui vítima de bullying. Eu nunca fui medroso. We'll be right back.
Malta, a nossa garrafa está a acabar. Como é que querem fazer? Abrimos espera. Outra ou... Espera, espera. Antes que eu fique demasiado bêbada e depois... Para não me vires dizer que eu só tive coragem de entregar o presente por causa disso. Tom. Mas tu disseste que não tinhas comprado nada. Pois isso. Matilde, comecei a escrever-te esta carta tantas vezes, mas sem sucesso. Só um orgulho estúpido me impediu de a escrever mais cedo. Fazes-me tanta falta. Penso em ti todos os dias. É estranho pensar e perceber que tudo mudou num abrir e fechar de olhos. Quando mais próximos somos de alguém, mais fácil é tocar onde magoa, não é? Quando recebi a tua mensagem a convidar-me para a tua festa de aniversário, pensei que tivesse enganado. Estou a escrever esta carta para te pedir desculpa. Desculpa por tudo. Tenho saudades tuas. Saudades de conversar contigo, ter alguém que percebe exatamente o que estou a pensar e a sentir com apenas uma troca de olhares. Tenho saudades da minha amiga. Quero desejar-te um feliz aniversário. Que sejas sempre muito feliz e que hoje me dês o teu perdão como presente. Desculpa mais uma vez. Amo-te muito, amiga. PS, é a tua primeira festa de aniversário que não preparamos juntas, que não ficamos a noite inteira a tentar fazer um bolo comestível e minimamente apresentável. Posso ficar a te ver? É óbvio que eu te perdoo. Desculpas-me. Vocês enchem-me de orgulho. E antes que seja só a bebida a falar, eu também queria dizer que eu não queria fazer festa nenhuma. Estava sem vontade. Só ia convidar o Pedro. Porque pronto. E convidei-vos a vocês os dois a achar que vocês não vinham. Querias passar o dia com a menina? Bem, eu também não era para vir. Vocês sabem que tem sido bastante difícil para mim voltar à normalidade. Mas estou muito feliz por estar aqui convosco. Eu amo-vos, a sério. Querias passar a tarde do teu aniversário só comigo? Queria. Brinda isso! Malta, quem é que teve a beber desta garrafa? Eu também não. Deves ter sido tu, Pedro. Não, não ia abrir esta garrafa sem sequer ter acabado aquela. Roxy, tu bebeste esta garrafa? Roxana, não te vou perguntar mais nenhuma vez. Tu bebeste esta garrafa? Sim. Sabia que vocês não me iam deixar jogar com vocês, então eu fui jogando sozinha aqui atrás. Eu não acredito nisto. O que é que te passou pela cabeça? Mas eu estou bem, a sério. Estás a brincar como há pouco, não estás? Ai, que eu acho que vou vomitar. Não acredito nisto. Não acredito nisto. Que merda de ideia teres trazido o álcool para aqui! Estás a brincar, sério? Tu é que traz a miúda contigo e ainda estás a reclamar comigo? Calma! Não tenho calma nada, eu não percebo o que é que tu vês neste gajo! Maria, para já! Roxana. Podes-me tratar por Roxy. Roxy, querida. Estás bem? Sentes-te tonta? Dê-lhe água rápido! Eu estou bem, é sério! Sinto-me bem! Vem! Ai, esta miúda até já está aos pinotes, mano. Eu vou ligar ao meu irmão. O quê? Para ele trazer droga desta vez? Pede-lhe gorrosa e efervescente, por favor. Já está a chamar. Espera, eu até vou pôr em alta voz. Estou, mano. Precisamos da tua ajuda. Ah, é? Então, o que é que se passa? Mano, estamos aqui na festa e tipo uma miúda pequena bebeu um pouco da vodka que tu trouxeste. O que é que depois nós fazermos? Mas pequena com que idade? 8 anos! Ela tem 8 anos! Ai, foi? Então e agora o que é que era que eu faça? Ainda é mais estúpido que o irmão. Pá, o que é depois nós fazermos?
Não é suposto fazerem nada, a não ser respirarem fundo, porem a mão na consciência e pensarem um bocadinho na vossa vidinha. Achas que eu te ia orientar álcool assim do nada? Eu dei-te sumo de laranja com água tónica, meu ganho da burro. Tu, mas nós ficámos todos besanos. Ficaram todos besanos? Pá, não acreditas em mim, vai soprar no balão. Beijinhos. Não cheira álcool. Querem ver alguma coisa?